estardalhaço, e faz você sentir-se muito star. Isso não é bom, porque a música não é para isso. Né? Essa coisa do star system te distrai, te incomoda, né? Você tá ali pra... E a música não é você não dá um concerto pra mostrar que você... Não, a finalidade não é essa. Fazer música não é... Não é uma competição, não é um... Sabe? Você tem de estar tranquilo, tem de não ter nem menos nem mais responsabilidade do que a música. Isso já basta. Não precisa, sabe, quando te põe acima da música, aí já distorce.